Boa tarde, presidente, deputados e deputadas, povo brasileiro que nos acompanha pela TV Câmara. Quero também tratar do projeto de lei de licenciamento ambiental. Primeiro, nós precisamos sim de uma lei geral do licenciamento ambiental. Mas essa lei, ela precisa ser construída com todos os setores da sociedade. Hoje, essa proposição, ela ouviu apenas o setor, parte dos setores econômicos. O setor do agronegócio, parte do setor da indústria. É fundamental o Brasil construir uma lei com audiências públicas. Construir uma lei ouvindo a academia. Todos os setores que trabalham a temática e defende o meio ambiente como um patrimônio público, um patrimônio das próximas gerações. É lamentável o texto que nós vamos debater. É um grande retrocesso. Um projeto que tramita há mais de 17 anos e agora, em plena pandemia, ele é pautado com urgência. Nesse momento, a pauta importante para o povo brasileiro é garantir comida no prato e vacina no braço. Nós precisamos construir um projeto de nação. E nós temos setores econômicos importantes que podem, sim, ajudar nessa reconstrução. Mas o planeta Terra sairá da pandemia com um novo conceito e postura sobre consumo. Esta lei, licenciamento ambiental, ela pode sim dificultar cada vez mais a presença do Brasil na pauta da exportação. Pode prejudicar o setor exportador como agronegócio, porque o mundo não vai admitir hipótese alguma, práticas de produção que venha destruir os nossos biomas, que venha poluir as nossas nascentes, as nossas veredas, os nossos rios, que venha destruir as nossas florestas. Portanto, é um erro voltar esse projeto nesse momento. E é, de fato, um absurdo contra o meio ambiente e o futuro desse país. Portanto, eu quero dizer, precisamos retirar esse projeto de pauta. Precisamos retomar o debate nas comissões permanentes. Precisamos. Um minuto para concluir. Liberar, por favor. Ele tem que liberar lá o microfone. Não. O deputado Reginaldo é que tem isso. É que nos celulares não fala o tempo, não, velho. Cortou? Cortou. Estamos já temos. Vossa Excelência tem mais um minuto, deputado, para concluir. Com a palavra, deputada Benedita da Silva.